Muito bem, agora vamos para Campo Grande. Eu tava esses dias atrás vendo um radialista que ele fala, vamos dar um pulinho ali. Tem coisas que ninguém entende, só sendo brasileiro para entender, né? Vamos dar um pulinho em Campo Grande. Vamos dar um pulinho em Campo Grande, falar com a Karina Annunziato, a nossa querida colega. Karina, me conta como é que estão as coisas, né, na capital do estado, na Cidade Morena. Me conta aí, bom dia para você. Bom dia para você, Fernanda. Dando um pulinho aqui de Campo Grande também para Três Lagoas, a gente vai trazendo, então, retratando um pouco, viu, Fernando, do que foi a coletiva de imprensa agora há pouco sobre o caso Hugo Scully, caso do jogador de futebol, né, que infelizmente foi vítima aí de assassinato lá em Sete Quedas. Essa coletiva não revelou muitas novidades, gente, daquilo que a gente já vem acompanhando ao longo dos últimos dias, mas apontou algumas situações neste enredo, neste triste enredo que acabou culminando aí neste assassinato que tem chocado não só Sete Quedas, né, mas todo o estado, também com repercussão nacional. Participaram desta operação nestes 11 dias aí de investigação que já se seguem do caso Corpo de Bombeiros, Ministério Público, Polícia Militar, DEFRON, Delegacia de Sete Quedas, todos realmente imbuídos nessa ideia, né, principalmente nessa investigação para apurar quais foram as motivações, o que levou à brutalidade deste crime. Para a busca dos restos mortais do jovem, o Corpo de Bombeiros fez uso aí de mergulhadores, drone, embarcações no rio Iguatemi. Segundo o delegado Marcos Werneck Pereira, da Delegacia de Repressão aos Crimes de Fronteira, o depoimento de um dos envolvidos, identificado como Cleiton, foi fundamental na investigação, que mudou o rumo daquilo que eles acreditavam até então, que seria de um desaparecimento para um crime de homicídio, de fato, né? E se seguindo ainda, o delegado também confirmou que os pais da Rúbia, eles estão contribuíram aí com as investigações. A delegada titular de Sete Quedas, a Lucélia Constantino de Oliveira, disse que a prisão preventiva da Rúbia Joyce de Oliveira, Rúbia Joyce Oliver Luvizeto, de 21 anos, e do Danilo Alves da Silva, de 19 anos, já foi decretada. O Danilo é indicado como o autor do assassinato, ele continua foragido. A Rúbia, ela tem sido classificada como coautora do crime. Durante as diligências, 17 pessoas foram ouvidas. Neste período ainda foram apreendidos objetos, celulares, que seguem contribuindo para a investigação do caso. Infelizmente, né, uma triste realidade que a gente tem que trazer aqui, reportando como foi essa indicação e aquilo que a polícia tem de apuração e que apresentou à imprensa nesta manhã. Karina, agora vamos para um assunto mais leve, mais light. Acredito eu que à esquerda do nosso vídeo, você fez questão de deixar ali o sol brilhando para falar como é que está o tempo aí em Campo Grande. Ou será que eu estou errado? Está errado não, viu? É isso mesmo, o sol está brilhando aqui em Campo Grande, sol forte realmente. Neste exato momento, vamos trazer aqui para você 27 graus aqui na capital de Mato Grosso do Sul. O tempo segue com essa tendência, né, de altas temperaturas e tempo seco também, viu, Fernando, no final de semana. Mas tem expectativa de mudança no tempo ao longo da semana. A partir da próxima quarta-feira, prepare o casaquinho, prepare o seu edredom, porque a meteorologia já está indicando queda na temperatura, uma massa de ar frio deve chegar no estado, desembarcar por aqui. Ou seja, esse final de semana é o ponto de virada para você se preparar para a virada no tempo que está vindo por aí. Então tá bom, Karina. Chegando por aí essa massa de ar frio, fala assim, ô massa de ar frio, bora lá para Três Lagoas e cai no peito do Fernando, tá bom? É isso aí. Vamos ver se traz chuva também, né? Porque infelizmente com o tempo seco as queimadas têm aumentado. Infelizmente. A nossa qualidade de respiração, enfim, os problemas pulmonares, então, são muitos.
Karina Nunciato com as informações direto de Campo Grande. Obrigado, bom trabalho e bom fim de semana para você. Igualmente, tchau, tchau.